Esse projeto Atlantique é um projeto relativamente grande e começamos a fazer as primeiras análises de onde essa fábrica poderia ser instalada, né? Geralmente a gente coloca ela para atender um raio de 300 quilômetros de projetos. Certo. A princípio pensamos ali em Juazeiro, na Bahia, porque aí você atenderia Lagoa do Barro, também tem um potencial. E a gente também já tem uma fábrica na Bahia também, isso ajudaria bastante. E aí, analisando a questão principalmente de mercado, aquela região ali de Lagoa do Barro, Queimada Nova, ali tem um potencial gigante eólico, é impressionante, entendeu? Às vezes a gente não se dá conta disso, né, doutor? Não tem. E assim, o Piauí, nesse ponto, naquela região, ele foi super abençoado. Maravilha. E aí a gente estou fazendo análise e tudo, sabia que tinha os desafios de colocar a fábrica ali na região, por ser uma região bastante remota, você não tem cidades próximas. Mas enfim, é o desafio, eu acho que a gente está para isso. O pouco que a gente conversou ali, também o Estado tem dado bastante apoio para a gente, as autoridades locais, SEBRAE, SESI, todo mundo. A gente viu que é viável instalar ali na região a fábrica. E aí, compramos a ideia do projeto e estamos colocando a fábrica aí no município de Lagoa do Barro. Lagoa do Barro. Diferente dos outros projetos eólicos, é o que você falou mesmo, o pessoal vem, instala e vai. Fica um vigia. Fica um legado que você... Vigia. Fica um legado porque você faz uma parte de regularização de terra todinha na região, o pessoal recebe royalties, e, sem dúvida, traz um benefício que naquela região não tinha aquilo. A diferença da nossa operação é que a gente vem com uma fábrica para produzir um componente aqui. E nós vamos precisar, a pico da obra, a gente prevê chegar em torno de 400, 500 funcionários. Mesmo? Diretos? Diretos. E no diretos. Entorno, no pico da obra? No pico. Depois há uma acomodação. Aí depende, se tiver demanda. Depende da demanda, né? Depende da demanda. Mas isso agora? Isso agora. Isso que eu tô te falando já para... Abril aí, mas se vocês forem lá, vocês vão ver muita isso. Gente. Essa mesma fábrica que a gente está instalando no Piauí, ela estava no Rio Grande do Sul, por um projeto da Atlantique. Certo. E a gente desmontou essa fábrica e estamos trazendo para cá. Há quanto tempo nós lá? Temos imagens aí, não temos? Tem, acho que temos imagens. As imagens aí. Que temos são de onde? Essas são a mesma fábrica. É o mesmo modelo que vem para cá, É aquela fábrica. É essa fábrica. Vamos mostrar aí? Olha aí, Feitosa. Olha aí, Pedro. Olha que coisa linda. Imagens belíssimas. Isso é um pouco as imagens da torre. Tira o GC, isso. Olha aí. Isso aqui são as torres. Por favor, pode ir explicando, doutor Davi. Isso aí são as pás que a gente vai colocar. O aerogerador é o isso mesmo. Isso aí é o que a gente chama de hélice, né? Olha o tamanho dela. São 60... Deus, eu vejo nas BRs aí, quando as carretas passam transportando. Detalhe. Essa é a maior do Brasil.